Sejam todos bem-vindos a mais uma série Paraquedas com Dandara Tale of Fear. Vou meter um bebê de energia pra ver como é que fica. Ah, eu ganhei uma barra extra. Isso é legal, hein? É maneiro. Olha esses peitos. Bom que eu quebro fica quebrado, isso é bom. Era aqui primeiro, deve ser depois. E agora, será que é a parte da floresta? É, acho que é. Arredores da vila. Eu literalmente ignorei completamente a floresta. Parece que era a primeira área, eu fui direto pra segunda, tipo, né? Ou não, né? Vai saber. Legal. Ah, ok. Aqui cadê a placa? Acho que. Ah, aqui. Queria ver o que é isso. Aqui a placa. Terra dos sonhos. Ponte colossal, legal. Ah, entendi. Isso que é recomendado usando o controle. Eu já sei que eu queria. Floresta Prismares. Eu vou na Floresta Prismares primeiro. Por quê? Eu não sei. Eu só vou aí. Deixa eu tirar o motor. Não, deixa eu tirar o motor. Nossa, roxo ali, nossa. Agora você vai ter novos inimigos aqui. Estas primárias. Minas da confusão. Ih, não gostei. Eu já sou confuso, jogo. Não precisa ser mais confuso. Bom dia. Não gostei da vida. Pera aí. Aí, peguei um negócio novo. É, só dinheiro. Se bem que é bastante. Tá. Tenho dois caminhos pra seguir. Eu quero ir pro de baixo. Onde que é a parte de baixo? Não gostei. Tá, então aqui deve ser a parte de baixo. Ok. Ok. Aqui é o outro. Peguei um incrível poder novo. Aham, não sei o que é isso. O que é isso? Sei lá. Explosão de energia da Nandara aumentou. Sumiu ali os negócios ali. Ah, tem que. Pra poder passar aqui eu preciso que isso aqui esteja ligado, tá? Entendi. É, supondo que eu possa vir pra cá, né, mas. É, eu acho que essa área é pra eu ter vindo primeiro, inclusive. Talvez. Os inimigos são muito mais fracos. Só se eles derem 2 de dano, senão. Ah, de passar bloco. Faz. Hã? Foi isso. Hã? Foi isso. Ah. Putz! Não. Aí. Sumiu. Podia ter matado aquele bicho.
Tem. Puxa isso aqui. Inflamável. Ah, tem que pegar o outro bicho que ficou faltando. Depois que puder. Tá. Newton. Cara com tóxico. Será que isso aqui são outras pessoas? Jogaram jogo? Não, provavelmente não. Ok, ah, eu voltei pro início de onde eu iniciei, sei lá. Pulei ali, eu tenho que voltar aquela sala de trás ali. Agora que eu quero. Aqui. E qual que é o objetivo de vir aqui? Além de matar esses bichos? Tá. Um negócio ali, em cima. Aqui eu tinha vindo, mas eu não tinha feito nada aqui, eu só voltei. Ah, aqui a parte onde tem o baú suspeito, que eu não sei como pega, tipo. Aê, pô! A espera sempre cansa, pô. Isso é horrível, porque tem paredes quebráveis. Tem mais três negócios aqui pra encher. Que eu puxo o mouse ali. Só que eu tenho que ir pra algum lugar, eu não sei, tipo. Acho que mais não é. Terra dos sonhos. Parece mais aconchegante do que Monte Colossal. Joguinho maneiro, veio na Epic Games. Por que não, né? Vamos lá. Que raios é isso aqui? Ok. Tudo bem. Caminho sem volta. Não gostei desse quarto de caminho sem volta. Não, nem um pouco familiar, mas tudo bem. Ixi. A descrição do líder Elder. É, me parece suspeito, mas tudo bem, né? Caminho sem volta não é legal quando eu falo esse jogo. Ah, tá, tudo bem. Caminho sem volta, né? Porque... Hã? Pensei que tinha física. Parece que... Ah, tudo bem. Pensei que eu tava empurrando a prancha de alguma forma. Tranche, tipo, nada. Point, tranche. Ah, vamos ver o que tem no caminho sem volta aqui. Ah, esses olhos me olhando aí, hein. Olhar pra mãe. Ah, não, deixa eu tá os caras do Terraria aqui. Coisa. Ah, fogueira, né? Sentar aqui na parte sem volta. Aqui, beleza. Tá. Que? Hã? Ah. Suspeito, não tem pra cá. Precisa de baixo pra cima, como sempre, senão eu fui me perdendo aqui. Se bem que aqui o baixo e o cima meio que inverte, mas, né? Ah, tá. Corrupção, não sei o que. Cheguei em Brasília. Oxi, oxi. Oxi, oxi. Isso aqui não anda, não? Ah, isso aqui anda, tá. Usei. Ah, entendi, tá. Putz, mas... Putz, mas... É... Eu entendi o que eu tenho que fazer, mas... Não vai ser muito simples. Vai ser bem chatonido de fazer.
Tô indo no lugar errado, certamente. Meu Deus. Consegui passar essa desgraça? Ai, tudo errado, hein, enfim. Vem pra cá. Eu já tenho, tá? Hã? Tá, vai ter um escritor então. Ok. Além disso, tem um negócio aqui. Hã? Tá, vai ter uma aldeia no deserto. Em cima de uma. Sei lá, eu não entendi não. Isso é poético demais pra minha pessoa. Beleza, bora. Contar por aqui. Tá aqui o deserto. Eu acho que eu fui pro lado errado. Que tá? Não, aí não. Aí não. Aí não. Ah, eu fui pro lado errado. Eu tô ferrado aqui pra voltar. Ele me deu 2 de dano, não deu? É, ele deu. Não, não é pra cá. Não. Acredito que não é pra cá. Não. Eu pelo menos só vou pra cá quando não tiver como ir pro outro lado. Caraca, sério. Tipo. Pra voltar foi de boa. Caramba! Ok. Não tenho ainda o suficiente. Droga, dizia que eu tinha. Nem matei nada aqui. Aqui pra cima. Tá, é. Aqui parece o caminho mais normal. Acho que. Que raio é aquilo ali? Não faço ideia. Oxi, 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 oxi! Mas. Ok, tá. Tá, vai. Tá, tem vida, hein? Ok. Muito estranho. Calma. Vamos ver o que eu zoeira, né? Eita. Tá. Ok, tem um caminho pra cá, eu venho pra cá. É um baú. Ok. E olhos. Tá. 500? Caramba. Pode olhar, rapaz. Viu? Tem. Será que eu acho que eu fui trollado em algum lugar, devia ter alguma coisa deixando no baú e não peguei porque eu não olhei de tudo. Ah, ok. Tá. Pro caminho número 2 aqui. Tá, acho que não aqui. Tem que quebrar. Fora que limpa o meu caminho também. Não, ir pro lado. Isso não vai dar certo. Será que deu certo? Aqui. Aqui, isso. Tá, ele me enxerga mesmo pelo bloco. Isso é problemático. Joga. Ok. Tá muito ok agora não, mas... deixa eu descer aqui, não vai descer não. Tem uns caras atirando pra lá, tá um pouco cheio de tretas aqui. Eita. Acho que é um paredão que tem ali. Tá, ok, toma. Por que eu vim pra cá? Não tem motivo, só vim, tipo. Não parece ter motivo. Tá. Ah, eu ia tomar de um ou do outro. Esse aqui eu sei que é um, então eu vou tomar o que eu sei que é um.
sei se o outro vai me dar mais xingo. É, o que eu fiz? Não vai alcançar. Peraí. Um pouco sem espaço aqui, né? Um pouquinho sem espaço. Tem um caminho pra ele aqui, assim. Ah, é pra isso. Ah... Tá. Que, como é que... Ah, não, pera. Ah. Lá. Carlos. Aqui. Não, era pra ter saído da tela. Não sei porque que o mouse fica quando não tem mais nada. Tipo, tá, o caminho reto. É bom e ruim, né? Gosta. Bom, se não morresse agora ia ser Capitão Planeta, né? É. Aham. Ok. Tá, nós. É, viu? Acho que eu tenho, né? Ok, tá. Legal que isso aqui dá mais XP que matar inimigo, tipo, muito errado isso. Nossa, jogo. Não. Ah, diagonal pra baixo, por favor. Ai, não, pera. É fácil, né? Nem se pular aqui direito. Beleza. Como que mata esse bicho? E eu vim aqui à toa, tipo, sério? Ok. Ele me deu bastante alma, mas... Olha lá. Não. Espera. Ah. Óbvio, né? Tipo, beleza. Tá, não é isso não. Acho que ia ser esmagado aqui. Acho que eu vim no lugar errado, né? Provavelmente eu vim no lugar errado. Não tem que... Ah, não! Ok, tá. Eita, mas que é isso? Que raios é isso, tio? Lugar maligno? Oh, pera. Eita, mas. Pera. Ok, tá. Hã? Esse aqui vai tancar, né? Não. Será que eu tenho que tacar um míssil ali? Eu tô ficando um pouco sem míssil também, né? Mas beleza. Não. Eu poderia pular ali se o jogo deixasse eu pular ali. Não é o caso. Sai daqui, mouse. Caramba. Aqui. Ali. Lá. Aqui. Ali. Lá. Beleza. Ok. Eu dei a volta. Então. Não, pera, não dei não. É... Bem. Não, não dei não. Um bom dia, boa tarde, boa noite, assim, no futuro. Um forte abraço, eu fui.